Thank you.
Bora! Ao Fernando, vais ter que te filmar a guitarra toda a vez. Aquilo que as pessoas confiaram em nós e nos deram o seu voto, e nós naturalmente temos a obrigação de respeitar esse voto e nunca atrasá-lo. De certa maneira, quer dizer, o nosso trabalho é permanente e, portanto, quer dizer, não fazemos tudo, não temos essa validade, mas fazemos muita coisa que realmente é para isso que trabalhamos, e depois continuar a fazer bem, ou seja, valorizar aquilo que é de valorizar e naturalmente fazer aquilo que não está valorizado e que a gente, quer dizer, tenha, digamos, meios para poder realmente fazer isso. Ou então ir para as entidades que tenham essa responsabilidade. Temos reivindicação, pressionamos e, portanto, quer dizer, por isso podemos ir para casa, dormir descansados com a consciência tranquila. Todo este núcleo de associações em torno desta União de Freguesias está satisfeito, digamos assim, também com os apoios do poder local e autárquico? Eu, em resposta a essa pergunta, aquilo que eu posso dizer é o seguinte: desde que foi candidato à Sama Média em Festa, que ainda não havia, digamos, a União das Freguesias,
E quando se reconstituiu esta reorganização administrativa das Uniões das Freguesias, foi sempre eleito. Provavelmente não foi para ser um homem bonito, até nem sou, e daí que as pessoas naturalmente confiaram na pessoa, que era uma pessoa séria, honesta, e que pelo menos, quer dizer, sempre trabalhou. É o que eu faço, quer dizer, e se tenho, digamos, alguma vocação, essa vocação é para servir, e não servir-me. Portanto, essa é a resposta que eu tenho em termos que lhe posso dar destes anos todos que estou, digamos, nesta função. E fica meio a campanha feita. Digamos só, em relação ao destino do próximo ano, mantém-se Melgaço, manter-se-á Melgaço. Será do acordo das associações também. Sim, sim, as associações, quer dizer, estão satisfeitas. Aliás, teve ocasião de verificar isso, não é? Boa disposição. Quer dizer, tudo dentro de, estava na dúvida se era a seleção que estava aí. Do respeito e da estima que nós temos, também pela vila que visitámos e essas coisas todas. Portanto, quer dizer, portámos-nos bem, somos pessoas de bem e deste modo, quer dizer, nunca há problemas connosco, porque sabemos medir, digamos, as distâncias e nesse caminho é que é o nosso trabalho. Certíssimo. Obrigado. Um prazer. Obrigado. Essa é a melhor opção que eu posso ouvir.